Fala galerinha, tudo bom com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo, né? O vídeo hoje vai ser a nossa rotina de domingo. Nós vamos fazer um almoçozinho aqui em família, né? Só eu e a nossa família, né? E a gente vai fazer um churrasquinho aqui improvisado, né? Fazer um purêzinho de batata, né, amor? É sim. E vamos lá pro vídeo, espero que vocês gostem, né? Compartilha aí, dá aquele joinha, né, pra fortificar o nosso canal, né? A Isabelle quer deixar um abraço aí pra vocês, mandar um beijo, né? Olha aí como ela tá linda, gente. Como é que diz? Olha manda... aqui. Olha, gente. Olha aí o vestidinho dela. Manda as meninas dar um tchau aí, gente. Eita, estão todo mundo famosas. Então aqui é a nossa churrasqueira improvisada. Vai aí, cadê o isqueiro? Vamos fazer aqui o churrasquinho. Bota aqui, ó, vem daí. Aí a Isabelle ajudando o papai a fazer o fogo, né? Aí pessoal, aqui é uma panela de pressão velha que a gente tinha, né? Porque a nossa churrasqueira, lá está ali a nossa churrasqueira, ela caiu fundo. Aí ela não está mais prestando. Aí para a gente não ficar sem o nosso churrasquinho, né? A gente vai fazer o nosso almoço todo aqui hoje, né papai? Sim. O que é que tu acha? Boa ideia. Boa ideia. O que é isso aí nos teus dedos? Isso aí é o quê? Pregador. Pregador? Eu pensei que era tuas unhas. Ah, meu Deus. Olha, abanando o fogo aí. O que é que nós vamos comer aí? O que é? Não sei. Não sabe? Churrasquinho. Um churrasquinho? Eita. Tu olha gosta? Olha a borboleta ali. Cadê? Olha aí, pessoal, nossas plantinhas como estão lindas aqui, ó. Todas lindas, ó. Olha aí. Aqui, ó. Coisa mais linda. Olha que imagem linda aqui, ó. Isabelle ali atrás. Dá um sorriso aí pro papai. Isabelle ali atrás. Nossa, essa samambaiazinha aqui que tá muito linda. Gente, tem uma orquídeazinha. Foi você que plantou. Olha aqui essa daqui como tá bonita. Aqui são as florzinhas. Umas rosas. Tipo um girassolzinho. Olha aqui como tá lindo. Olha aí. E as borboletas estão vindo tudo pra cá, ó. Cheio de borboleta aqui, ó. Olha aí, coisa linda. Olha aí, gente, coisa mais linda. Olha aí a outra. Oi? Tá ficando ótimo. Olha a borboleta linda. Olha aí, gente. O detalhe dessa flor como é linda. Olha a flor. Descascar a batata. Hoje a gente vai fazer um purêzinho de batata, né, amor? Eu amo purê de batata. Tu ama? Eu amo. Eita. Papai vai fazer pra nós ali no fogão a lenha. Aí a gente tá descascando aqui a batata pra botar pra cozinhar. A gente comprou aqui também uma gordurinha que eu quero fazer, gordura de gado. Preparar aqui para vocês verem. Aqui, ó. Como é que tá? Eu acho que é uns 3 quilos de gordura. Eu vou fazer umas ali assadas na brasa e as outras eu vou fritar para nós comer com farinha d'água. O fogo já tá pegado já. Aqui eu botei os tijolinhos aqui, ó. Tijolinho assim. Aqui, botei ó. A panela embaixo, ó. Papai, eu tô aqui, ó. Eita, cuidado aí pra não se queimar, tá bom? Queima, não. Precisa mais abanar não, que o fogo já pegou. Tá certo? Então é isso, gente. Vou mostrar aqui pra vocês. Só que é gordura assando. Deixa, gordurinha assada aí. Já já vou botar uma gordurinha para nós comer com farinha d'água ali. Comenta aí galerinha quem já comeu, quem já provou, né? Daí eu deixa aí no comentário aí
se vocês gostam. Que a gente faz assim, galerinha, a gente corta a batata inglesa, aí bota para cozinhar já cortada. Aí quando ela tiver cozida, aí a gente faz só coar a água, né? Coar a água e amassa a batata quente mesmo. E sem deixar ela esfriar, a gente já bota a margarina e o leite. Aí deixa dar o ponto, né, amor? Show! Mandar um abraço aí pro pessoal. Um abraço a todos os inscritos do canal. A gente já somos 417, né? É, sim. Estamos caminhando pros... Não, amor, vamos botar ali no fogão só por enquanto, que é essa aí, essa carnezinha aí. Já somos 417, graças a Deus. Né, daqui pra junho, se Deus quiser, a gente chega nos 500, né, amor? Deus quiser. Rumo a 1000 inscritos. Vocês, gente. Um abraço, galerinha. Vai dar tudo certo. A Isabel na bicicletinha dela, né? Já tá quase aprendendo a andar de bicicleta, né? Hein, papai? Anda aí pro pessoal ver. Que é isso aí no teu ombro? Deixa o pessoal ver essa cobrinha aí. Cadê? Eita! Cadê? Ixi! Ela morde? Não. Morde não. Essa aqui é a farinhazinha que a gente vai usar, galerinha, ó. Farinhazinha d'água. O preçozinho dela, ó. R$3,70. A gente comprou no frigorífico ali, onde a gente foi comprar as carnes, né? E... vou abrir aqui o saquinho pra vocês verem como é. Olha aí, gente, essa farinha aí, ó. Ai, pois é, eu não filmar não, tá aqui não. Você quer botar pro papai? Sim. Bota aí com cuidado pra não derramar, tá bom? É todos, é. É. Tudo ela quer ajudar, gente, tudo. Olha aí, ó, a carnezinha aqui, ó, e a farinhazinha aí, ó. Eita, menino, bora. Olha. A fumaça saindo aí, é? Oh, meu Deus! Aí, galerinha, comenta aí quem gosta, né? Que é caipira da cidade, é a vida mesmo caipira que a gente tem na cidade, né, pessoal? Essa é a vida que a gente tinha no interior e a gente vive um pouco aqui, né? Na medida do possível, né? Graças a Deus. E é isso, quero mandar aí um abraço aí para todos os inscritos do nosso canal, né? É, Isabel, vem cá. Manda um abraço aí pro Titi Claudênio. Um beijo pra ele e pra dona Cleo, que é a esposa dele. Um beijo. Eita, meu Deus. Um abração aí pro Ítalo Rafael, né? Nosso inscrito também, muito... É, mandar um abraço pro Ítalo lá no Maranhão, né? Manda um beijo pro Ítalo lá no Maranhão. Eita, um beijo, Ítalo. Um abraço pra dona Ruth, pro seu Antônio. Um abraço aí pro Riquelme, lá do Eusébio. O Riquelme e a Branca. Eu sei qual é. Tu sabe. Eita, é teu primo e a vovó, né? O Titi Breno, que acompanha a gente aí, né? A Carla, né? A Carla, né? E aqui, ó, gente, ó. Eita. Se o cheiro passasse pela câmera, viu, gente? Vou contar pra vocês, viu? E já tá show, hein? Quer mandar um abraço pra alguém? Eita! Quer mandar um abraço aí pro pessoal da Barra, né? Pra todos os inscritos. Pra todos. Nem tire, nem pô, né? Mas é porque, assim, eu gosto de mandar um abraço pra alguns que pedem, né? Esse pessoal sempre pede abraço. Eu sempre tô mandando pra eles, né? E são pessoas que tá constantemente no nosso canal, comentando, né? E a gente, com certeza, tem que ser grato. Eu sou grato a todos, né? É, mandar um abraço aí para o Receitas do, do Leandro. É o canal Receitas do Leandro, né? É Habitat Animal, que é... Que... Tá aqui, mas não precisa não, papai, viu? E assim, pessoal, nós somos muito gratos por você estar fazendo parte do nosso canal, né? Por onde? Ah, entendi. Mas é assim mesmo, papai. Aí. Eita, menino. Já tá pronto, galerinha.
Pois é, pessoal, ó, aqui, ó, graças a Deus, que a nossa lagoa como é que tá, ó. Ali a nossa cachorrinha Argélia. Tá pegando pertinho? Aí, galerinha. Primeiro pedacinho vai pra quem? Isabelle. Vamos provar. Olha pra cá, mamãe. Eita! Sai da fumaça, papai. Ó. Prova. Segura. Aí, galerinha. Gordurinha, ó. Eu já falo. Vai, amor. Pega ali o limãozinho, limãozinho. Com água na boca, ó. Já tinha comido gordura assada na brasa. É bom demais. Aprovado. Não, uma delícia. Quem é que vai comer aí? Tá aprovado. É o papai. Eita, pra cachorrinha. Será que ela vai gostar? Ai, meu Deus do céu. Mata. Eita. Gente, eu como. Show, né? Vamos dar hoje aqui pra nós. Vamos tomar o licorzinho? Vai. Pegar ali o licor de genipapo pra nós tomar. Esquentar aqui as tripas. E ó. Tá acabando, né? Tava cheinho. Tinha 3 litros, né? É. Vê se tá aprovado. Né? E eu vou tomar a minha, né, pessoal? Aqui, ó. Tá acabando. Eita, menino. Aqui, ó. Vai, linha. Irmãzinha, vai, prova. Agarrei. Saudade do meu amor. Depois eu vou dar pra Vitória. Aqui é só a é minha mãe. Aqui, ó. Saudade do meu. Eita, menino. Vai, amor. Vou botar a linguiça aqui pra assar, galerinha. E a brasinha ali. Já foi a carne assada, né? A gordurinha assada, agora é a linguiçinha. Farinhazinha já tá aqui só no jeito. E por enquanto que a batata cozinha lá, a gente termina o purê. Vai assando aqui a linguiça, beleza? Já já é o almoço da gente. Valeu, minha galerinha. Oi, galerinha. Como é que tá aí a linguiça, ó? Quase no ponto. Agora eu vou virar ela aqui, né? Botar aqui um limãozinho. Vai dar aquele gostinho, né? Quero mandar também, pessoal, um abração aí, né? Pro nosso inscrito mais uma vez. Um abraço aí especial pro nosso amigo Maicon, né? Que ele é promotor. É um inscrito da gente aí que também tá muito forte aí no nosso canal. Um abraço aí pro meu amigo Milano, o melhor açougueiro do Brasil, né? Um abraço aí pro meu amigo Marquinhos, o meu amigo Ney Anderson, né, que acompanha nosso canal, e todos os outros, pessoal. Quem quiser ir, abraço aí, deixa aí no comentário, que nos próximos vídeos. Meu amigo Gabriel, do Mercadinho São Luís, também, que ele disse que eu nunca mando abraço pra ele, eu nunca me lembro, né. Um abração aí pro Gabriel, né, e a todos que sintam-se todos abraçados, beleza, pessoal?
vamos pro vídeo, agora eu vou fazer o purezinho e vai ficar daquele jeito. Valeu, galerinha. Tá ótimo. Aí, galerinha, a batatinha tá cozida. A gente faz só isso aqui, ó. Aí, ó, a dicasinha aí pra vocês, galera. A diquinha aí pra vocês. Olha a temporada de chuva ali, ó. Mostrei pra eles aí. Graças a Deus, pessoal, muita chuva aqui no Ceará, em Fortaleza. Vamos ver se amassou a batata. Para ver se o truque deu certo. A dica aí para a dona de casa. Aprovado. Aí, galerinha, ó. Não precisa botar sal, que já foi colocado sal. Vou botar uma manteiguinha. Dá aquela velha mexidinha. Não vou botar ovo. Só o leite mesmo. Aqui, ó. Tá sendo um cheirinho de purezinho já subindo. Uma mexidinha. Ficou seco. Bota um pouquinho de leite. E ir pro fogo, né? Vamos lá no fogo. Ô, neném. E galerinha, já tá feito já o purê de batata. Agora é só deixar ele ferver um pouquinho, né? Deixa ele dar uma fervurinha, que é pra deixar bem apurado. O sal já foi colocado na hora da batata cozinhando. Deixa eu ver. Então, galerinha, ó, o purezinho já tá pronto. Coloquei só um pouquinho mais de leite, né? Já tá fervendo, ó, tá úmido. E agora é só correr pro abraço. Vou mostrar ali a linguiça pra vocês, como é que... Aí, como é que tá aí a linguiça, gente, ó. Só no jeito, né? Só no jeito. Só mais um pouquinho, que é pra ela ficar um pouquinho mais assada. E correr pro abraço. Pra quantidade de arroz que tem aqui, essa quantidade de água aqui tá boa. Agora é só tampar. Só tampar e acho que estourando 10 minutinhos. Tá pronto. Show! Beleza? Vamos ver o resultado do arroz na panela de pressão. Valeu! É muito rápido, galerinha, muito rápido mesmo. Não demora nada. Aqui, ó. Se tiver apressado ou se você quiser fazer uma comidazinha rápida, um arrozinho, tá aí uma dica boa pra vocês, beleza, galerinha? Então é isso, galerinha, tá aí o arrozinho prontinho. Olha aí como é que ficou. Não queimou, não grudou. O arroz ficou bem soltinho. Agora eu vou buscar a linguiça. Que é o nosso purê. E a linguiçinha só no jeito. Vamos lá botar lá na travessa. Cadê a Isabelle? Eita, meu Deus! Vai tomar banho. Botou chiclete. Olha. Ixi, tá tão lindo, tu vai fazer o quê?
Olha lá, papai, ver o que tem a fazer. Ai. Vai. Entra. Eita. Como é que tá aí a água? Que gostoso. Eita, meu Deus. Como é que tá aí a aguinha? Diz aí pro papai. Eita, meu Deus. Papai, volta já. Galerinha, eu vou colher aqui umas folhinhas de batata doce. Fazer uma saladinha. Fazer aqui uma saladinha. Quem aqui conhece, galerinha, salada de batata doce? Aqui, ó. Foi, nós vamos almoçar agora. E a linguiçinha aí, como é que tá, galerinha? Purezinho aqui, ó. Purezinho de batata. E uma saladinhazinha de batata doce. Agora eu vou escorrer e vou cortar aqui pra vocês verem. Aí, galerinha, lavadinha. Bota só um vinagrezinho. Um limãozinho. Um limãozinho aqui, ó. Isso. Agora bota um pouquinho de dois. Limãozinho. Não é pra ficar com água na boca, tá, gente? Espera aí, deixa. Vou dar aquela velha saladinha. Comenta aí, galerinha, quem já provou salada de batata doce. Pra quem ainda não comeu, pode provar, que é uma delícia. E ó, é muito boa. É melhor, eu acho melhor do que o alface, o gosto. É docinho, é um gostinho muito saboroso. Tem um pouquinho a ver com o gostinho de batata doce, né, crua? Mas não é ruim, é muito bom. E eu indico pra vocês, beleza, pessoal? Servido? Tchau.